Atenção Valadarense esteve início hoje. Os serviços de topografia e sondagem no viaduto José Batista da Silva, o mergulhão na Avenida Minas Gerais, o que vai exigir a interdição do tráfego apenas para os veículos. Segundo a Prefeitura, a interdição é por necessidade por causa da presença das equipes e maquinário para a realização do serviço, visando maior agilidade na execução dos trabalhos e a segurança viária. A previsão é que as ações sejam concluídas até o dia 8 de outubro e tudo faz parte de um pacote de planejamento de quatro obras de mobilidade urbana do município, anunciado na última terça-feira pela administração em parceria com a Vale. Os condutores que passam pela Avenida Minas Gerais já percebem uma alteração no trânsito. É que o viaduto José Batista da Silva, o mergulhão, foi bloqueado para as obras. Com os trabalhos, os motoristas e motociclistas terão de usar rotas alternativas como explica este agente de trânsito. Os condutores de veículos automotores precisam se habituar né, a fazer essas rotas alternativas, que hoje a gente tem duas principais. Ah, Para quem quer acessar o bairro Granduquesa, por exemplo, né, do centro, ah, a opção que ele tem é pegar a rua 7 de Setembro, sentido Shopping, passando pelo viaduto Mister Simpson ah, e pegando a Avenida Veneza, que é uma das vias de, né, principais, de principal acesso ao bairro Granduquesa. Uma outra opção que os condutores têm é passando pela rua 7 de setembro, sentido bairro Esplanada, para poder atingir a Avenida Tancredo Neves, no Santa Efigênia. E passando por essa avenida também, os condutores conseguem ter acesso aos bairros daquela região. O mergulhão da Avenida Minas Gerais já está totalmente interditado para os serviços de topografia e sondagem. A previsão é de que os trabalhos sejam concluídos até o dia 8 de outubro. A passagem para ciclistas e pedestres está liberada, mas as vias laterais ao mergulhão estão livres. Por causa das obras, as linhas de ônibus que passam pelo local também sofreram alterações. Os ônibus que passariam pelo mergulhão no sentido do bairro Granduquesa, hoje eles estão passando pela Tancredo Neves. E aí eles vão pegar a Avenida Tancredo Neves até atingir a Rua Arthur Foratini, no bairro Nossa Senhora das Graças, e assim voltando à Avenida Minas Gerais para fazer o seu itinerário normal. O usuário do transporte público que deseja ah, sair do bairro Granduquesa, né, daquela região, sentido centro, ele vai pegar o ônibus na Avenida Minas Gerais. Os pontos de parada continuam os mesmos né, nesse sentido centro, ah, até o ônibus adentrar a Rua Tupinambás para poder atingir a Avenida Tancredo Neves e só então conseguir retornar ao centro da cidade. De acordo com a prefeitura de Valadares, as obras para a construção do novo viaduto no local estão previstas para o primeiro semestre do ano que vem. Sobre os horários dos ônibus do transporte público, as consultas podem ser realizadas no aplicativo GVBus.